atleta Lucas de Jesus, 65 kg de gravata. Felipe Augusto, 64 kg de origem. Em azul, Lucas de Jesus. CD Luiz Macaé. Em vermelho, Felipe Alemão. Baiano do Gino. E não tem torcida pra ninguém aqui? Pelo amor de Deus, velho. Sendo velório? Quem vai com Lucas de Jesus em azul? E quem vai com Felipe Alemão em vermelho? Vamos pra guerra! Jesus, irmão! comigo? Vamos lá, concentra! Vai! MMA, Muay Thai, Boxe, Jiu-Jitsu e muito mais na melhor academia da região, Scout Fight Grace Elite. Melhore seu estilo de vida e tenha uma vida saudável. Turmas feminina, infantil e adulto. Scout Fight, Avenida Yolanda Teixeira da Costa, número 60, Cristina, Santa Luzia, Minas Gerais. Telefone 3636-6749. Academia e Fisioterapia Physio One, Avenida José Faria da Rocha, 5369, Eldorado, Contagem.